Bom dia, pessoal. Estamos aqui mais um dia para resolvermos questões para a turma UERJ, tá? Essa aula de hoje é uma aula onde nós vamos abordar alguns assuntos, né? Por exemplo, nós vamos falar um pouco de síntese proteica, hoje nós vamos falar um pouco sobre o ciclo do nitrogênio, vamos ver como que a UERJ cobra esses assuntos. Como eu já falei para vocês, cada banca tem a sua pegada na hora de formular suas questões. A UERJ, ela traz umas questões que a gente costuma dizer que são mais conteudistas. O que isso quer dizer, Cristiano? Isso quer dizer que você precisa ter detalhes daquele assunto, diferentemente do Enem. O Enem, ele aborda as questões de uma maneira mais genérica. Se você tiver um conhecimento superficial dentro da biologia, você consegue ali, ó, ir dando o seu jeitinho até chegar no gabarito certo. A UERJ não, a UERJ é diferente. A UERJ ou você sabe ou você não sabe, tá? Então não existe aquela questão de você pegar ali uma interpretação, dentro daquela interpretação tentar tirar alguma coisinha, espremer ali como se fosse o suco de uma laranja para fazer uma laranjada, né? Essa possibilidade não existe. E aí nós temos aqui o seguinte, vamos começar a nossa aula de hoje, tá? Então, lembrando que as questões são para a UERJ. Pessoal, volta a falar. A UERJ, ela lançou um comunicado, né, acho que é uma semana atrás, na qual ela suspendeu a sua primeira fase do vestibular, que ocorreria agora, né, entre junho e julho, tá? Só que o que isso quer dizer? O vestibular desse ano vai ocorrer? Não vai ocorrer? Não é isso. O que a UERJ fez, o que a UERJ está fazendo, na verdade, é esperar um novo decreto para poder lançar uma nova data. Então, provavelmente, a sua prova deve ser lá para setembro, né, por aí, tá bom? Então, os exames, eles serão o quê? Realocados. Então, em dezembro você estaria fazendo a prova discursiva, provavelmente não. Essa prova deve ocorrer em janeiro, no final de janeiro, tá? Então, algumas mudanças estão por vir aí, mas o vestibular vai ocorrer, tá, gente? 2020 não acabou, a gente está passando por um problema, por um momento difícil, tá? Mas isso vai passar. Tá? Assim como já passou em outros países, isso aqui também vai passar. Então vamos seguir, pessoal. Primeira coisa, quando a gente vai falar sobre hoje o assunto, né? Primeiro vamos dar uma olhadinha aqui. Olha só, essa questão aqui da UERJ de 2014, tá? Questão 34, ela fala o seguinte. As características abaixo são referentes aos processos de replicação, transcrição e tradução que ocorre nos seres vivos. Se ocorre nos seres vivos, a gente já sabe que esse processo aqui vai ocorrer aonde? Nos procariotos e nos eucariotos. Não deu para escrever ali não. Dentro dos procariotos, eu tenho como representante as bactérias, tá? Então eu tenho como representante as bactérias. E dentro dos eucariotos, eu vou tentar escrever aqui, eu vou ter o quê? Célula vegetal e animal, tá? Então, primeira coisa que nós temos que ver. Aí ele fala o seguinte, ele quer saber se você sabe a diferença aonde esses processos vão estar ocorrendo, tá? Numa célula procariótica ou numa célula eucariótica. Aí ele fala o seguinte, as características de 1 a 4 são associadas, respectivamente, aos organismos indicados em. Aí ele traz aqui, ó, eucarioto, eucarioto, procarioto, eucarioto. O que ele está querendo saber de você? Ele quer saber se quando a gente trata do processo de replicação, processo de transcrição, processo de tradução, se você sabe a diferença entre células eucarióticas e procarióticas. Esses processos serão iguais nesses dois tipos celulares? Não. Por quê? Nós vamos ter uma forte influência aí do núcleo. Lembrando que quando eu estou tratando de célula eucariótica, eu tenho a presença da carioteca. Uma das características marcantes dessa célula é a presença do núcleo, que vai estar encerrando o material genético. Devido à presença dessa membrana, o processo de replicação, transcrição e tradução não vai ser igual. Por quê? Na célula procariótica, que são as células
bacterianas, né, são as bactérias que temos como representantes, não há presença de um núcleo. Então isso vai influenciar diretamente em como esses processos vão ocorrer. Tá? Então enquanto o processo está ocorrendo num compartimento, o outro não vai estar ocorrendo em nenhum compartimento, já que uma das características das células procarióticas é a ausência de compartimentos, né, a ausência de organelas. Só que para nós falarmos um pouco sobre o assunto, eu preciso que você veja essa imagem aqui. Essa imagem aqui, ela vai retratar um pouco da síntese proteica, tá? Ou síntese de proteína. E aí esse processo aqui, ele vai ocorrer como, Cristiano? Primeira coisa, quando nós observamos essa imagem aqui, nós estamos tratando de que tipo celular? Tenho certeza que você falou na sua casa que isso daqui trata de uma célula eucariótica. Tenho certeza que você falou que é uma célula eucariótica. Por quê? Você já observou que aqui a gente tem um material genético, tá? DNA. Aqui a gente tem um núcleo com seus poros nucleares. E aqui a gente vai ter o ribossomo, tá? Lá no citoplasma. E aqui você já sabe que isso daqui é o quê? Retículo endoplasmático rugoso. Por quê? Você consegue observar o que está ocorrendo aqui, tá? Você sabe o que está ocorrendo ali? É um processo de tradução. Por quê? Aqui você vê o ribossomo, você vê a fita de RNA passando ali, o RNA mensageiro, e a proteína sendo sintetizada. Só que quando nós falamos desse processo, vamos olhar isso daqui de uma maneira um pouco mais próxima. Nós falamos agora por alto. Vamos ver aqui o que vai acontecer em cada uma dessas etapas aqui. Primeira coisa que nós temos que saber. Quando a gente trata do processo de síntese de proteína, a primeira coisa que a gente tem que ter em mente é o seguinte. Para que ocorra a síntese de proteína, eu vou precisar de uma molécula chamada RNA, vou botar um N aqui, de mensageiro. Por que mensageiro? Mensageiro é aquele cara que vai carregar uma informação. Você já sabe que a molécula de DNA, ela não pode sair do núcleo para poder ser lida no citoplasma. Só que é essa molécula que tem as informações para a codificação de proteínas. Então, como que ela vai fazer? Eu não posso ir até o citoplasma, não posso sair do núcleo para ir para o citoplasma. Mas eu preciso que essa informação que está contida em mim chegue até o citoplasma. E como que ela consegue solucionar esse problema? Ela simplesmente, a partir dela, essa molécula de DNA, a partir dessa molécula de DNA, será sintetizado um RNA que nós vamos chamar de mensageiro. Por que mensageiro? É o cara que carrega a mensagem. Só que eu tenho que lembrar também que é o seguinte, quando eu estou tratando no caso da síntese de proteína das células eucarióticas, além da presença do núcleo aqui, né, da carioteca, eu vou ter algumas diferenças também. Quais diferenças são essas? Primeiro, que quando você tem a síntese desse RNA mensageiro, eu não vou sintetizar um RNA mensageiro já de cara. Eu vou sintetizar o que a gente vai chamar, deixa eu apagar aqui, o que a gente vai chamar de pré-RNA. Por que vai ser chamado de pré-RNA? Porque essa molécula aqui, ela vai conter o que a gente chama de introns e exons. E aí, essa molécula, ela precisa passar pelo processo de maturação. Que processo é esse, Cristiano? O processo de maturação é o processo no qual as partes ditas introns, essas partes aqui, elas serão retiradas dessa molécula. Então, quando ela é codificada, ela vai apresentar introns, mais exons. Eita, chegou um café aqui, ó. Graças a Deus, ó, cafezinha. Você tá com seu cafezinho do lado, você. Deixa eu tomar um gole aqui, ó. Dá aquela acordada esperta. Café, gente, muito bom. Olha só, então voltando aqui. Essa molécula, ela vai apresentar introns e exons. Os introns, até hoje, até o momento, a gente sabe que os introns, eles seriam considerados lixos. Por quê?
eles não servem para a codificação de proteínas. Então, eles não vão ser utilizados para que eu possa sintetizar, para que eu possa formar, para que eu possa criar uma proteína. Tá? Já os exons são as partes que serão utilizadas. E aí eu preciso fazer o seguinte, todos esses íntrons aqui eu preciso retirar. E aí eu junto todos esses exons aí que serão utilizados na hora do ribossomo fazer a leitura do RNA mensageiro. Então, primeira coisa, quando eu formo o RNA, eu formo um pré-RNA, isso na célula eucariótica. Tá? Então, esse material genético vai apresentar íntrons e exons. Os íntrons precisam ser retirados, tá bom? Então, é um momento de preparação dessa molécula, o que a gente vai chamar de maturação desse RNA mensageiro. Qual é a diferença que você tem que gravar? Você já tem que saber o seguinte, quando eu estou tratando de uma célula procariótica, quando eu estou tratando de uma bactéria, as bactérias não apresentam íntrons, ou seja, elas não formam um pré-RNA. Elas já formam um RNA maduro, tá? Então elas não precisam passar por esse processo de maturação. Por que isso, Cristiano? É só você pensar no tamanho dessa célula, quando eu falo de uma bactéria. Essa bactéria, ela não pode se dar ao luxo, se dar ao trabalho de armazenar informações que são irrelevantes para ela. Por isso que o seu material genético, na hora de sintetizar um RNA, ele não vai sintetizar um RNA na qual ainda tem que ser retirado, algumas partes desse RNA. Cafezinha, gente. Deus abençoe aqui. Então, ele não passa por esse processo. Anota isso, galera. Célula eucariótica. O RNA mensageiro formado irá apresentar íntrons e exons. Os íntrons precisam ser retirados, tá? Enquanto os exons serão utilizados na síntese de proteína. E aí você tem esse processo de maturação, tá? Esse processo de maturação, ele vai ocorrer ainda dentro do núcleo, tá? Então, o RNA ele só sai do núcleo depois que ele sofre esse processo de maturação. E aí, aqui eu vou ter o seguinte. Quando ele sai do núcleo, ele precisa agora... Então, desculpa, vamos só botar uma ordem cronológica aqui. Eu acabei de ter o processo de transcrição. Agora, esse RNA precisa sofrer o processo de tradução. Quem vai fazer essa tradução será o ribossomo, que é formado por uma subunidade maior e uma subunidade menor. Esse ribossomo, ele vai se ligar à molécula de RNA. E aí, como que é feita essa leitura, Cristiano? Essa leitura é feita através de códons ou trincas. Por quê? Eu vou ter três, vocês podem observar aqui, ó, guanina, uracila. Por que é chamado de trinca? Por conta dessas três bases nitrogenadas. Tá? E aí, como que esse processo aqui ele vai ocorrer? Observe aqui o seguinte, eu vou ter a fita de RNA com uma determinada sequência de bases nitrogenadas. Tá? Então, vem lá, tudo uma sequência de bases nitrogenadas. A partir da leitura desse RNA mensageiro, eu vou ter um cara chamado de RNA transportador. Como vocês podem observar aqui, ó, RNA transportador, tá? Que também foi sintetizado lá no núcleo. Então, ele é chamado, ó, RNA T de transportador. Por quê? Esse RNA transportador, ele vai ter uma região chamada anticódon, tá? Essa região anticódon vai ter que se parear com o códon, tá? Presente no RNA. Quando ocorre esse pareamento, essa junção, esse encaixe, esse carinha aqui, vocês podem observar, por que ele é chamado de transportador? Porque ele está trazendo um aminoácido, tá vendo? Ele está trazendo um aminoácido. A gente sabe que as proteínas são formadas pela junção de milhares de aminoácidos, tá? E aí, quando ocorre o pareamento, o que acontece aqui? Se pareou, esse cara vai e deixa esse aminoácido.
E aí ocorre a ligação entre o outro aminoácido, que é a ligação, a gente chama de ligação peptídica, tá? Então vai ocorrer uma ligação e até ocorrer a formação de uma proteína. E aí como que isso acontece? Esse cara, ele entra nesse sítio aqui, tá? Quando ocorre o pareamento, ocorreu a ligação do códon e do anticódon, o que ele faz? Ele deixa o aminoácido, passa por esse sítio aqui, tá? E aí depois ele deixa esse aminoácido e vai embora, tá bom? E aí o que vai acontecer aqui se esse cara não parear? Se esse cara aqui entrou e não pareou, simplesmente ele vai embora. Ele não deixa o aminoácido, tá? Então quando ele deixa, quando ocorre o pareamento, ele deixa o aminoácido e aí ele segue a vida dele, ele segue o fluxo aí tranquilamente, tá? Então vocês podem observar que é o seguinte: quando eu tenho a formação de RNA, eu vou ter a formação de um RNA mensageiro, eu vou ter a formação do RNA ribossomal, porque o RNA ribossomal, ele vai formar o ribossomo, tá? O ribossomo, ele não é uma organela, ele é um complexo proteico. Por quê? Ele vai ser formado de RNA ribossomal mais proteína. E eu vou ter a formação do RNA transportador, tá? Então eu tenho esses três tipos de RNAs aí ocorrendo na célula. Vocês podem observar que em alguns casos, a leitura desse RNA mensageiro vai ser feita pelo ribossomo que está aderido ao retículo endoplasmático rugoso. Quando isso ocorre, o que vai acontecer? Essa proteína aqui que está sendo sintetizada, ela cai no lúmen do retículo endoplasmático rugoso, forma-se uma vesícula que vai ser mandada lá para o complexo de Golgi. E aí do complexo de Golgi ela vai ser exportada para algum canto aí, né, desse sistema, né, quando a gente trata de indivíduo. Tá? Então, só observando aqui. Tá? E aí nós temos aqui também o seguinte: quando a gente trata desse processo aqui das diferenças, eu tenho que mostrar para vocês aqui, não está nessa imagem, mas deixa eu mostrar aqui. O que vai acontecer, pessoal? Ali nós falamos sobre o processo de transcrição e tradução. Quando eu trato do processo de replicação, existe algo que a gente chama de forquilha de replicação. O que seria isso? Essa forquilha, por exemplo, aqui eu vou ter a fita de DNA, tá? Fita de DNA. O que representa essa forquilha de replicação? Forquilha de replicação é o local onde vai se dar a abertura dessa fita. Então eu teria mais ou menos isso daqui, ó. Tá? Aqui tá. Aqui já abriu a fita, já houve a separação. Tá? E aí você começa a fazer o quê? A síntese de uma nova fita a partir da leitura dessas bases nitrogenadas. Isso daqui é uma forquilha de replicação. Nas células eucarióticas, eu posso ter milhares dessas forquilhas, tá? Eu não vou ter apenas uma ocorrendo. Já nas células... Volta. Desculpa. Nas células eucarióticas... Olha, eu não lembro se eu falei procariótica ou eucariótica. Na célula eucariótica, eu vou ter várias dessas forquilhas ocorrendo, tá? Milhares dessas forquilhas. Já na célula procariótica, eu vou ter apenas uma origem de replicação, tá? Então, quando eu estou tratando da célula procariótica e eucariótica, também existe essa diferença. Forquilha de replicação, que seria origem de replicação. No caso das células procarióticas, eu tenho uma. Das células eucarióticas, eu tenho várias origens, tá? Não apenas uma só, não. Só para a gente falar sobre isso daí, já que nós falamos um pouco ali sobre o processo de síntese de proteína. Vamos seguir. Então, vamos voltar aqui. E aí, pessoal, qual é a diferença lá entre a célula eucariótica e procariótica? A eucariótica nós já vimos como ela ocorre, agora a gente vai estar olhando aqui um pouco da procariótica. Na procariótica, a gente tem algumas diferenças aqui. A primeira eu já falei para vocês. A gente vai ter a formação de um RNA que não vai apresentar íntrons. Então ele não passa pelo processo de maturação. Já aqui nessa célula procariótica ainda, observe o seguinte. Como esse material genético não está dentro de um núcleo,
Vocês podem observar que aqui eu tenho a RNA poliberase, tá? Que é uma enzima que vai catalisar a síntese do RNA mensageiro. Quando esse RNA mensageiro está sendo formado, durante o seu processo de formação, observe que já ocorre a leitura dele. Aqui os ribossomos já fazendo a leitura, sintetizando aqui, ó. Tá vendo? Então, durante o seu processo de formação, já ocorre a leitura. Diferentemente das células, o quê? Das células eucarióticas. Por quê? Nas células eucarióticas, a leitura só é feita posteriormente o término da síntese desse RNA mensageiro. Por quê? Ele vai ser sintetizado no núcleo, passa pelo processo de maturação, depois vem para o citoplasma, onde ele vai ser lido pelo ribossomo. Aqui não. Aqui, como não existe uma carioteca, uma membrana nuclear, ao mesmo tempo que ele está sendo sintetizado, ele já está sendo lido pelo RNA mensageiro, ou pelo ribossomo. Então, esse RNA mensageiro já vai estar sendo lido pelo ribossomo. Então, a gente tem que ficar atento um pouco a esses detalhes aí. Vamos ver aqui o que é o RG pediu. Então, a gente tem aqui, ó. Então, vamos lá. As características abaixo são referentes aos processos de replicação, transcrição, tradução que ocorrem em seres vivos. Aí está aqui, alternativa 1. A síntese de proteínas tem início antes mesmo do término da transcrição. Pessoal, a síntese de proteína, a formação de proteína tem início antes mesmo do término da transcrição. Isso é característica de quê? Célula procariótica ou célula eucariótica? A gente já sabe que isso é característica de célula procariótica, tá? Então vamos voltar aqui. A grande maioria dos genes contém introns retirados antes da tradução. Então vai conter introns retirados antes da tradução. Quem é que apresenta intro? Célula procariótica ou eucariótica? A gente já sabe que, no nosso caso, são as células eucarióticas. Então, só voltou para confirmar. A grande maioria dos genes contém intros retirados antes da tradução. Isso daqui é característica de célula eucariótica. Tá? Célula eucariótica. Tá bom? Então, ó. Aqui ficou procariótica, essa daqui eu já rabisquei. Já cheguei no meu gabarito. Mas vamos continuar olhando para ver o que ele vai falar? Então, olha só. Aqui também já não poderia ser. Tá? Então, a gente continua brincando aí. Vamos seguir a brincadeira. 3. A síntese de proteínas sempre ocorre em ribossomos livres no citoplasma. Eita! A síntese de proteínas sempre ocorre em ribossomos livres no citoplasma. E aí, pessoal, isso aí é célula eucariótica ou procariótica? Preste atenção. Por que vai ocorrer sempre em ribossomos livres? Tá? Em ribossomos livres no citoplasma. Por quê? Quando eu estou tratando da célula... Vamos voltar nessa imagem aqui. Observe esse desenho. Quando eu estou tratando da célula eucariótica, vocês podem observar que eu vou ter ribossomos livres no citoplasma e ribossomos aderidos a uma membrana, dando origem ao retículo endoplasmático rugoso. Tá? Então, eu tenho ribossomos livres e ribossomos aderidos à membrana do retículo endoplasmático rugoso. Já nas células procarióticas, esses ribossomos sempre estarão o quê? Livres no citoplasma, já que não existe retículo endoplasmático rugoso. Então, essa característica aqui, ó, a síntese de proteína sempre ocorre em ribossomos livres no citoplasma, é de célula procariótica. Tá? Sempre livre no ribossomo. Vamos continuar? Ó, ok. Tá? Então, aqui, ó, não pode ser, porque eu tenho ribossomos que estão aderidos, tá, ao retículo endoplasmático rugoso. O processo de replicação
possui uma única origem. Então, replicação, ele está falando no processo de sintetizar um novo DNA, tá? Então, eu tenho aqui o seguinte, esse processo aqui, ó, o processo de replicação possui uma única origem, tá? Uma única forquilha. Essa característica é das células procarióticas. Então, nossa alternativa é a letra C. Bem tranquilo. E aí, eu quero fazer uma anotação para vocês aqui, porque tanto a UERJ quanto o ENEM já cobraram isso. Então, ó, você vai ter replicação. Ah, acho que não dá para escrever. Transcrição tradução. Tá? Então você tem a replicação, que é o que? A replicação do material genético, DNA, transcrição, que é a formação do RNA mensageiro, e a partir desse RNA mensageiro tem a tradução realizada pelos ribossomos. Tá? Questãozinha muito simples, mas é uma questão que envolvia muitos conceitos. Tá? Então a gente fica um pouco esperto aí, porque toda a aula de citologia estava aqui dentro, de uma única questão que você não pode perder. Tá? Principalmente quem está tentando aquelas a vaga aí, por exemplo, curso de medicina, cursos um pouco mais, cursos mais concorridos. Tá? Então a gente não pode perder essas questões aí, não. Tá? Então, fechamos aqui essa questão. Vamos para a próxima. Ele quer obedecer. O bom da aula ao vivo é que se acontecer alguma coisa errada aqui, vai ficar assim mesmo, né? A gente conserta aqui no ao vivo, tá vendo? Ao vivo é isso, a gente apaga. Quando é gravado, a gente consegue editar, volta, não ficou legal. Mas o ao vivo é isso, ao vivo é ao vivo, quem sabe faz ao vivo. Nem quem não sabe aprende também a fazer ao vivo. Então vamos lá, vamos seguir. Pessoal, olha aqui, ó. Essa questão aqui, ela diz o seguinte. As bases nitrogenadas, quando oxidadas, tá? Então, quando elas perdem elétron, podem causar emparelhamento errôneo durante a replicação do DNA. Por exemplo, uma guanina oxidada pode passar a ser emparelhada durante a divisão celular com a timina, opa, e não com a citosina. Quando ela é oxidada, ela passa a agir como adenina, né? Por que isso, Cristiano? Porque olha só, por exemplo, uma guanina oxidada, tá? Ela vem com asterisco por ela estar oxidada, pode passar a se emparelhar durante a divisão celular com a timina. Quem é que vai se emparelhar com a timina? Adenina, tá? Então ela passa a atuar como adenina, ela passa a fingir que ela é uma adenina e não com a citosina. Esse erro gera células mutadas, tá? Com uma adenina, olha aqui, ó, onde deveria haver uma guanina, tá? Normal. Então, a gente já viu que aonde eu tiver essa mutação, vai substituir quem? Isso daqui. Então, aonde eu tiver aqui uma guanina mutada, eu posso colocar uma adenina. Então, sei que vai ocorrer isso aí. Considere uma célula bacteriana com quatro guaninas oxidadas. Então, eu tenho aqui, ó. O que eu fiz? Eu tenho aqui, ó. Uma, duas, três, quatro guaninas oxidadas, tá? Quatro guaninas oxidadas e um trecho do gene que codifica determinada proteína conforme mostra a sequência. Então, tem essa sequência aqui, tá? E aí, aqui eu tenho a sequência novamente. Então, eu tenho aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. E aí, eu te pergunto. Considere uma célula bacteriana, blá, que eu repeti, né? O número máximo de aminoácidos diferentes que poderão ser substituídos na proteína sintetizada por essas bactérias
a partir da sequência de DNA apresentada é igual a... Eita, vamos ler de novo, calma. Explicação. A gente já sabe que onde tiver essa guanina aqui, que foi oxidada, a gente vai substituir por uma adenina. Tudo bem? Aí fala, o número máximo de aminoácidos diferentes que poderão ser substituídos na proteína sintetizada por essas bactérias a partir da sequência de DNA apresentada é. Pessoal, vamos fazer o seguinte, a gente já sabe que aqui a gente tem um código ou uma tripla. Por que código? Porque eu vou ter as três bases nitrogenadas, vou ter uma sequência, né, com três bases. Então, quando vai ocorrer a síntese de proteína, nós já vimos nos slides anteriores que o RNA mensageiro, quando ele faz essa leitura, ele faz a partir do códon, porque ele apresenta um anticódon. Tá? Então, essa leitura vai ser feita igual daqui, ó, de 3 em 3. Tudo bem? Grava essa informação, porque isso é importante para o UERJ. Aí eu tenho o seguinte, aonde eu tenho essa guanina, eu vou poder botar uma adenina. Então, vamos lá. Olha, se eu transfiro isso aqui, eu vou botar adenina, né, citosina, eu coloco aqui adenina. Seguiu. Eu vou ter citosina, citosina, citosina. Esse daqui eu vou apagar porque não é no nosso endereço, já que não sofreu nenhum tipo de mutação. Aqui, timina, adenina, timina. Aí aqui, eu vou ter o quê? Adenina, citosina, adenina. Tá? O outro ali eu não vou colocar porque não é do meu interesse. Então, fiz as substituições. Tá? Vamos só voltar aqui e ver o que ele quer. O número máximo de aminoácidos diferentes que poderão ser substituídos na proteína sintetizada por essas bactérias, a partir da sequência de DNA apresentada, é igual a... Pessoal, qual é o número máximo de aminoácidos diferentes que vão ocorrer devido a essas mutações? O número máximo é o quê? Olha só, vocês concordam comigo que esse é igual a esse? Esse aminoácido é igual a esse? Então eu tenho um... mais um desse daqui, 2, alternativa C. Por quê? Ele deixa bem claro aqui, o número máximo de aminoácidos diferentes, que poderão ser substituídos na proteína sintetizada. Diferente. Como esses daqui são iguais, eu conto apenas uma vez, tá? Porque senão eu estaria falando aqui, ó, que esse é diferente desse. E aí, se eu conto 1, 2, 3, eu estou dizendo que esses dois aminoácidos são diferentes, quando na verdade eles não são. Olha essa trinca aqui, olha esse código. ACA, ACA. Tá? Então, é uma questão de substituições que vão ocorrer aqui. Caso tenha ficado alguma dúvida, corre lá no Classroom, escreva lá para mim. Cristiano, o ERJ 2014, questão 37. Não entendi direito. Tá? Ou manda o WhatsApp que eu te mando um áudio aí. Pessoal, aqui nós vamos falar um pouco agora sobre o ciclo do nitrogênio. Por que isso? Porque, olha só, essa questão aqui da UERJ de 2014, questão 41. O ciclo do nitrogênio é extremamente importante para os seres vivos. Esse elemento faz parte de diversos compostos orgânicos, como proteínas e ácidos nucleicos. Na tabela, há exemplo de formas químicas do nitrogênio incorporado por alguns seres vivos. Então, tem uma tabelinha aqui. Tá? Essa tabela aqui, a verdade seja dita, ela não é de tão interesse para a gente responder essa questão. No ciclo do nitrogênio, as bactérias desnitrificantes estão relacionadas à função apontada em... Aí sim, a gente tem que chegar aqui e olhar o ciclo do nitrogênio. O ciclo do nitrogênio, ele é extremamente importante, ele cai nos vestibulares, inclusive cai também no Enem. Por quê? A gente sabe que o nitrogênio, ele vai estar constituindo proteínas, ele vai estar constituindo lá os ácidos nucleicos, tá? Por quê? Ele vai fazer parte da constituição das bases nitrogenadas. Por que nitrogenadas? Porque apresenta o nitrogênio na sua constituição, tá bom? E aí nós temos que entender como esse nitrogênio entra e ele sai.
Primeira coisa que nós temos que saber aqui é o seguinte: o nitrogênio atmosférico, esse gás, nós não conseguimos assimilar. Nós não fazemos a assimilação desse gás aí. Para que isso ocorra, nós vamos precisar da ajuda dos procariotos. Tá? Então, nós vamos precisar da ajuda das bactérias. Então, vocês podem observar aqui que existem bactérias, tá? Bactérias que vão estar vivendo em simbiose com algumas leguminosas. Tá? Essas bactérias, elas vivem algumas raízes, formando o que seriam nódulos. Tá? E aí, dentro desses nódulos, né, cheio dessas bactérias, elas fazem a fixação desse nitrogênio, tá? Fornecendo para quem? Para que essa planta aqui possa utilizar. Então, essa é uma maneira de ocorrer a fixação. Quando a gente se alimenta dessa planta, nós conseguimos absorver esse nitrogênio. Por isso que é chamado de ciclo. Tá? Só que tem um porém também. Então, eu tenho tanto bactérias que vivem no solo junto com raízes leguminosas, em uma interação de simbiose, e eu tenho as bactérias fixadoras que estão presentes no solo. Tá? Essas bactérias, elas vão fazer o seguinte: algumas bactérias do gênero Nitrosomonas, elas vão transformar esse nitrogênio, tá? Esse nitrogênio atmosférico em amônia. Tá? Então, elas transformam esse nitrogênio em amônia, tá? A partir dessa fixação. E aí eu vou ter o seguinte, essa luz aqui está muito na minha cara aqui. O que vai acontecer? Essas bactérias aqui, né, então, bactérias fixadoras, fixaram o nitrogênio transformando em amônia. E aí eu vou ter o processo de nitrificação. Que processo é esse, Cristiano? Nesse processo de nitrificação, eu vou ter a transformação dessa amônia em nitrito. Tá? Então, a transformação dessa amônia em nitrito, então, seguindo o ciclo aqui, transformação da amônia em nitrito. Outras bactérias, chamadas de nitrobactéria, vão transformar esse nitrito aqui em nitrato, que pode ser assimilado pelas raízes das plantas. Tá? Então, é o ciclo ocorrendo aqui. Tá? Só que eu tenho bactérias aqui que são chamadas de bactérias desnitrificantes. Tá? Essas bactérias aqui, elas vão pegar esse nitrato aqui e vão devolver para a atmosfera. Tá? Então, permitindo com que esse ciclo possa continuar seguindo aí a sua trajetória. Pessoal, o nitrogênio que entra nesse ciclo, ele vem somente da atmosfera? Não. Vocês podem observar aqui que quando o indivíduo morre, por exemplo, esse rato aqui, ele morreu, ele assimilou, né, esse nitrogênio a partir da alimentação dessa planta. Quando ele morre, vai ocorrer o processo de decomposição. Durante esse processo de decomposição, nós vamos ter bactérias que vão transformar, tá, todo o nitrogênio que esse cara incorporou em amônia. Tá? E aí, novamente, essa amônia vai ser transformada em nitrito, depois é transformada em nitrato. E aí, esse nitrato pode seguir dois caminhos, ou ser assimilado por uma planta, né, por um organismo, ou sofrer ação de bactérias desnitrificantes e ser lançado para a atmosfera novamente, para poder aí seguir o seu caminho. Depois ele volta novamente para esse ciclo aí. Então, vamos recapitular isso aqui? Então, a gente observa aqui o seguinte: nitrogênio atmosférico. Esse nitrogênio atmosférico foi assimilado por bactérias, tá? São chamadas de bactérias fixadoras, tá? Bactérias que vivem no solo ou vivem associadas a raízes. Essas bactérias vão transformar esse nitrogênio em amônia. Essa amônia vai ser transformada em nitrito, tá? Processo de nitrificação, transformada em nitrito. Do nitrito, ela é transformada em nitrato, tá? Processo ainda de nitrificação. Esse nitrato, ele pode ser ou assimilado por uma raiz aqui de uma planta, ou pode sofrer a ação de bactérias desnitrificantes, fazendo com que esse nitrato aqui, nitrato, seja liberado para a atmosfera na forma de nitrogênio, tá? Do gás nitrogênio. Então, são os dois tipos de assimilação que pode ocorrer aí. E aí o cara aqui fala o seguinte: no ciclo do nitrogênio, as bactérias desnitrificantes estão relacionadas à função apontada aí. Conversão da amônia
em nitrito. Pessoal, a amônia vai ser convertida em nitrito pelas bactérias desnitrificantes? Não. Ela será convertida em amônia, a amônia será convertida em nitrito pelas bactérias nitrificantes, tá? Que vão fazer a nitrificação. Então, essa alternativa aqui já não pode ser. Produção de nitrato a partir de amônia. Um erro aqui. O nitrato ele não vai ser formado a partir da amônia. O nitrato vai ser formado a partir do nitrito. Vocês podem observar isso aqui no ciclo, olha só. Olha só, o nitrato é formado a partir do nitrito. Então, mais um errinho ali que ocorreu aqui, tá? Então, questão errada também. Liberação de gás nitrogênio para o ambiente. Exatamente, bactéria desnitrificante. A nitrificação vai fazer a fixação, a assimilação desse gás nitrogênio. Tá? Então, é transformado em amônia, nitrito e nitrato. Tá? Assimilação. As bactérias desnitrificantes são aquelas que vão pegar esse nitrato e vão devolver na forma de gás nitrogênio para a atmosfera. Então, a nossa alternativa correta aqui já é a letra C. Vamos ver essa aqui. Incorporação de nitrogênio molecular em aminoácidos. Pessoal, incorporação de nitrogênio molecular em aminoácidos. Alternativa completamente errada, porque os aminoácidos eles já apresentam nitrogênio na sua constituição. Se você lembrar a fórmula do aminoácido, você vai lembrar lá que tem um grupamento amino, né, lá no aminoácido. Então, ele já vai estar apresentando aí. Então, podemos seguir aqui tranquilamente para a próxima questão. Tá? E aí, a próxima questão ela vai falar um pouco sobre expressão gênica. Pessoal, quando eu falo de expressão gênica, o que significa expressão gênica? Expressão gênica significa que vai ocorrer a manifestação desse material genético aqui, na qual ele vai expressar alguma coisa. Então, vamos tentar melhorar isso aqui? Olha só. Quando eu falo, por exemplo, que houve a modificação de um organismo, tá? Que eu peguei, por exemplo, lá uma planta X, tá? Uma planta X, e eu adicionei no seu material genético a informação para que ela venha produzir mais proteína de interesse econômico. E aí eu tenho o seguinte, adianta somente eu adicionar no seu material genético essa informação para dizer que aquela planta ali ela já está produzindo o que eu quero? Não. Eu preciso que ocorra esse processo chamado expressão gênica, que é a manifestação daquela proteína de interesse. Tá? Então eu preciso com que isso ocorra. Isso daqui é muito trabalhado em biotecnologia. Quando a gente trata de biotecnologia, a biotecnologia, ela adiciona, ela causa modificações no organismo de acordo com interesses econômicos. Então você pode pegar uma planta, por exemplo, e torná-la mais resistente à seca. Ou você pode pegar uma célula e fazer com que ela venha produzir insulina, por exemplo. Aqui, ó. Quando eu pego uma célula bacteriana, hoje a gente sabe que a insulina ela já não é mais extraída do pâncreas de porcos, né, suínos lá, bois. Por quê? Isso, você tinha que abater um animal para extrair insulina. O que a biotecnologia fez? A biotecnologia simplesmente pegou esse gene de interesse na célula de uma pessoa saudável e incorporou na célula bacteriana. A partir desse momento, eu já posso falar que eu tenho ali um indivíduo geneticamente modificado? Tá, eu tenho. Mas eu já tenho a manifestação da proteína de interesse? Eu não posso afirmar isso por enquanto. Para a biotecnologia, você fala que ocorreu a expressão gênica a partir do momento que aquele indivíduo passa a produzir as proteínas de interesse. Então, quando eu falar de expressão gênica, significa o quê? Que a região de interesse desse material genético está atuando na síntese de alguma coisa, de algum composto. Tá? Por exemplo, aqui, ó. Vamos dizer aqui que eu tenho essa região aqui do DNA, que vai ser a região responsável pela produção da insulina. Eu pego essa região aqui e incorporo numa bactéria. A partir desse momento, essa bactéria já está produzindo a insulina? Não. Para que ocorra essa produção, eu preciso que ocorra a expressão gênica, que é a manifestação dessa região aqui. E essa manifestação
ela vai se dar de que maneira? Vai se dar através da síntese desse hormônio aí, né? Dessa proteína. Então, a partir desse momento, eu falo que ocorreu expressão gênica. Então, a expressão gênica é a manifestação da característica de interesse. Não adianta somente adicionar no material genético daquela espécie o que eu quero que ela produza. Eu preciso que ocorra essa expressão gênica. Eu preciso que ocorra essa manifestação, tá? Manifestação seria o quê? A produção da proteína de interesse. Isso já foi até questão do Enem, tá? Eu não lembro bem a data agora, mas isso já foi questão do Enem. Te perguntava exatamente isso. Se o fato de você adicionar material genético de uma espécie a uma outra, você já tinha ali as características de interesse. Não, eu preciso que ocorra essa manifestação genética. E aí eu vou ter o seguinte. Células-tronco são células não especializadas que têm potencial de diferenciação, ou seja, em condições favoráveis, são capazes de gerar células especializadas. Tá? Então, para gerar células especializadas e de diferentes tecidos. Para que essa diferenciação ocorra, as células-tronco têm que alterar necessariamente o seguinte padrão do seu metabolismo. Pessoal, quando a gente fala em relação à célula, você tem que lembrar o seguinte. Todo mundo aqui um dia foi fruto da fecundação de duas gametas. Um gameta masculino e um gameta feminino. O que, que ocorreu aqui? A partir desse gameta, houve a fusão deles e formou-se um zigoto. Esse zigoto com apenas uma célula. Tá? A partir desse zigoto, houve mitoses. E aí você começa a ter mitoses. Tá? Mitoses sucessivas, até que foi formando um indivíduo com tecidos diferenciados. O que está ocorrendo aqui, pessoal? Quando eu falo de células, eu tenho que lembrar que todas as células apresentam o mesmo material genético. Todo mundo foi fruto da fecundação de dois gametas. Mas por que eu consigo formar, por exemplo, tecido epitelial, tecido nervoso, tecido conjuntivo, tecido muscular, tá? Tecido hematopoético? Por que eu consigo formar tantos tecidos a partir de uma única célula? Exatamente porque está ocorrendo esse processo chamado de expressão gênica. O que, que vai acontecer? Todas as células apresentam o mesmo material genético, pessoal. Essas células vão apresentar esse mesmo material. A diferença aqui vai ser que cada célula vai expressar uma região desse material genético. Então eu tenho, por exemplo, uma célula que vai constituir tecido muscular, ela vai ativar essa região, enquanto ela vai bloquear essa região aqui. Tá? Uma célula, por exemplo, que vai... uma célula que vai produzir, por exemplo, tecido nervoso, o que, que ela vai fazer? Ela bloqueia essa região que forma tecido epitelial, ela bloqueia essa região que formaria tecido muscular e ela ativa essa região aqui que vai formar esse tecido nervoso. Isso é a expressão gênica. Tá? Então, as células elas conseguem, tá, formar diferentes tecidos porque elas vão ativar e desativar determinadas sequências, determinadas regiões desse material genético. Então, voltando aqui na questão. As células-tronco são células não especializadas que têm potencial de diferenciação. Ou seja, em condições favoráveis, são capazes de gerar células especializadas. Por que, que elas são células... Aqui, ó, as células-tronco são células não especializadas. Por que elas são células não especializadas? Porque essas células elas não sofreram o bloqueio de nenhuma região do seu material genético. Tá? Porque quando a gente trata, por exemplo, de célula animal, depois que esse bloqueio ocorre, essa célula não retorna ao seu estado primitivo, diferentemente das células vegetais, que conseguem retornar ao seu estado primitivo, e a partir de uma célula já diferenciada, né, que sofreu diferenciação, ela consegue gerar novas células ali que vão formar outros tecidos. Tá? Então, ó, uma célula não especializada, que tem potencial de diferenciação, ou seja, em condições favoráveis, são capazes de gerar células especializadas, de diferentes tecidos, como eu acabei de explicar para vocês. Para que essa diferenciação ocorra, as células-tronco têm que alterar, necessariamente, o seguinte padrão do seu metabolismo. Atividade dos fosfolipídios na membrana plasmática? Não. Quantidade de mitocôndrias? Também não. Número de cromossomos? Muito menos. O que elas precisam alterar aqui
expressão gênica, tá? Para que elas possam formar diversos tecidos a partir de células não diferenciadas. Pessoal, essa foi a nossa aula de hoje, fechando, tá? Então, trazendo só questões da UERJ aí. Eu vou mandar esses slides lá no grupo de vocês, tá? Lá no grupo da UERJ, vai estar lá no Class. Vocês podem tirar dúvidas comigo lá, coloca lá nos comentários, qualquer dúvida vocês podem me perguntar. Lembrando, pessoal, a gente vai entrar numa fase agora, né, durante esses meses aí, que vai ser uma fase que a gente vai precisar intensificar muito nossos estudos, tá? Porque a concorrência não para, tá? Então aproveite esse momento para fazer exercícios, resolver mais questões, tirar dúvidas com os professores. Não estamos de férias. Lembrando que a prova do, por exemplo, que eu vou fazer o Enem, a prova já foi divulgada, tá? Que ela vai ocorrer na primeira semana de novembro, tá? A UERJ daqui a pouco vai lançar o edital dela também. E a UERJ não vai querer saber se você parou para estudar ou não durante esse período de quarentena. Daqui a pouco ela vai lançar as datas aí, e essas datas podem ser datas que podem favorecer a gente ou não. Então nós temos que estar preparados para o que vai estar vindo aí nas próximas notícias que vão estar aparecendo aí para a gente aí. Beijo no coração, espero que vocês tenham gostado dessa aula. Como eu falei, qualquer dúvida, me procure para a gente poder estar tirando essas dúvidas aí. Então, até a próxima. Fui!